E aí galera, tudo bom com vocês? Ó a veinha aí, a copiloto aqui do Focos da Veinha. Então, vamos para mais um daily vlog. Vou ver se eu gravo uns 3 dias seguidos para lançar para vocês as resenhas aqui, ok? Ontem gravei um vídeo, no caso sábado, postei hoje é domingo. E hoje vai ser mais umas resenhazinhas bacanas aí com vocês. Então, deixa aquele like topado, vamos favoritar o canal aí, vamos estourar, vamos divulgar, ok? Para quem gosta de um som aí, pá, porque esse mês, preparativo para o carnaval, vai ter paredão, vai ter muita regulagem aí bacana. Vou estar mostrando muitas dicas com você. Enquanto isso, vou dando aqueles vídeos de transição, como esse, vídeo de transição. Então, aquele like bacana e vamos embora. De praxe, tem que ter o de praxe, tem que ter. Vou derrubar agora esse suporte dessa câmera, vamos lá. Mais um dia com o Léo Santana. Léo Santana. Aniversariante, né? Aniversariante. Uma semana de cana. Grávida, pé. Deixa de longe, câmera, pra assistir o show do álbum. Uma fonte de piscina ali. Que feitiça seu bumbum. Rebole não se cansa. Pararam pam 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 bum bate pam pam pararam pam. Bota aqui, pai. Mira que mamou o bonde inteiro. E aí, tu boca de pelo, tu tá beijando a mina que mamou o bonde inteiro. Baixou por quê? Não aguentou não. Aqui é som, mano. Aqui é um som que incomoda. Eita, deixa eu... Isso aqui desce? Ah, desce, né? Ui. Tudo banda, é? Tudo banda, porra, meu irmão. Rackzinho aqui. Deixa eu mostrar aqui. Banda 5000. Weiss 1500. Pegar um pedal ali com outros que ele pegou. Pega lá. Olha como é pequenininho. Agora depois do carnaval. Pintar só depois do carnaval, né? Esse 00310 é... Quando o Gilbala mandar, joga a bundinha pra gente. Quando o Gilbala mandar, joga a bundinha pra gente. Mas esse som é muito louco e pra tocar no paredão as novinhas se reúnem. E aí pessoal, voltando aqui. Hoje é terça-feira,
Tô indo na casa do Mário, amigo que estuda comigo lá na faculdade Pitágoras, aqui de Maceió. Vou dar uma reguladazinha na caixa Bob dele. Essas caixas aqui é trio, mais ou menos isso. Chega lá, vou mostrar pra vocês. E vocês gostaram do pendrive? Esse vídeo tá misturado com o que eu fiz domingo, pelo menos uma farrinha aí, com a paredinha Peppa Pig, meu amigo Anderson, entendeu? Então segue aí, mais um daily vlog bacana aqui no canal. Cheguei na casa do Mário, aqui ó, estuda comigo, Mário, quem conhece. Olha com a caixinha aí, ó. Vou mostrar pra vocês, vamos regular. Ó, se liga aí, o Eros de 1000 ms. Tá um médiozinho aqui, emborrachado, mas vamos ver o que a gente faz, né? 250x, né? Ou trio, sei lá. Ó, o processadorzinho Pro novo. Regular e botar o bichinho pra tocar. Ô galera, é o seguinte, sente só o grave do bichinho, mas tá com capacitor, aí o médio não tá acompanhando o grave. Pega aí, tu vai ver uma coisa. Deixa eu botar aqui, ó, se liga. Apresenta Zé da Véia com Bio no teclado. Passa o som aqui. Solta aí, vai. Só não falou do tempo, mas tá massa. A guitarrinha. Porra. Vai lá, cueca, velho. Grande sonorização. Olha o swing. Dá o rolo aí, mais. Oi, cara. O cara usa processador, isso aqui já mata, pô, mata, não precisa utilizar capacitor não, que vai matar a voz do drive, tá ligado? Vou tirar aqui, vocês vão ver a diferença. Rapaz, ele chegou aqui, Isaac, mostrou só tem grave, aí eu dei aquela equalização toda e removi, ó, melhorou 50%, isso aqui. Tava abafando o som dele. Mas ficou, filhão, ficou? Ficou, agora tá a primeira, mano. Tá de primeira, vamos embora. Tá se porta no meu carro, as travas. É bronca, só bronca lá, não cabe não. Só bronca, né? Ó, fica onde, Josiel, aqui? Fica aqui na principal do Cleto, perto da Eletrônica Souza, perto do Sandro ali, pertinho. Aqui, ó. Esse negócio aqui, né? De frutas, né? Vou filmar aqui o movimento, botar aqui, ó, pra vocês ajeitar aí, ó. Na hora. Acaba desenrolado. Quem mais tem bronca é meu carro, né? De porta, né? Eu que eu diga. Então é isso aí, valeu, ó. Na hora, Vou filho. sempre tirar aquela onda que é. Tem um fumezinho aqui. O cara que enfia o cabelo bonito ali. Chegando no Betinho, os caras já reservam uma protona massa aqui, tá vendo aí? Protonazinha, nosso amigo Isaac. Ó, diga aí, ó, tá solteiro. Tá as mulheres aí que acompanham o canal. Vou deixar o WhatsApp dele aí. Pode deixar. Ó o paredão dele que ele tá fazendo aí atrás. Só. É só sossego, né? Só sossego. Eu chego aqui, o Betinho nunca tá. Só chego na hora do almoço, né? Só chego na hora pra comer, tô com fome, aí é complicado. Aí, Força, o Isaac tá aqui querendo falar com o homem, mas o homem, ó, sumiu. O meu. Aí, ó. Que puxa lava já. Puxa, lavamos tudo, passa nada. É o Piduxinha. Ó o dono ali sentada. Olha ali, ó. Olha que posição. Câmera errada, sabe? Mais um projetozinho. Olha aí, Betinho. Tudo é ao vivo, é moral? Tudo é ao vivo, eu só gosto assim. Tá meio sem vergonha ultimamente, mas eu vou dar essa moralzinha hoje aqui, viu, moral? Não, relaxa, deixa. Eu vou lhe abrir no meu com facão. Ah, porra. Quer que eu fale não, né? Pros nossos telespectadores o que foi que aconteceu, né? Quero não, deixa pra lá. Ah, galera, aí em box aí tá rolando tanta treta, cima o caralho. Ciúme. Olha que a língua tá pra falar aqui, viu? Eu falo ou não falo? Fale não. Ninguém precisa saber não. Deixa o romance em off. As tretas tá pesada, moral, aí, sem não. Qualquer dia desse, quando o Isaac filmar, vai estar todo latanhado aí, todo roxo, azul, de pizza. Os caras estão querendo comer ele vivo. Sim, vamos deixar esse negócio de romance pro lado. A moda agora é caixa trio. De quem é essa caixa trio aí? A caixa trio é da uma menina aí chamada Raiza. Eita, acho que essa menina me procurou pra regular o som dela quando tiver pronto. Conversa, mano. Então eu vou ter uma conversa seríssima com ela quando ela chegar aqui hoje. Então deixa pra lá. Ah, sim. Deixa pra lá. Vai pintar aqui também? Corretão de quê? Aqui é?
É o Betinho tá fazendo a madeira do lado. Pô, massa, velho. A pintura. Pintura da pega. Bota os 245, cadê? 245, 2708. Bateria da porra. Massa, Já massa. vai pra porra. Mais um aí pra 2018. Vai ficar pronto no carnaval isso aí? Minha pretensão é ficar logo, né? Tá de shortinho, bem coladinho. Canta aí, canta aí! É, mas elas gostam de calçar com seu shortinho. Chamar um projetozinho do Faca Som. Diga aí, meu patrão. Diga aí, ó. Depois traga o gol pra galera ver seu som. Não adianta ficar mostrando o som da galera aqui que você manda. A galera quer ver seu som. Trazer o Olha aí, ó. Ficou massa, velho. Na moral, deixa até aqui assim. E aí, galera, estou finalizando esse vídeo. Mostra pra eles o que, ó, pra vocês saber o que tá acontecendo. Eu tirei esse módulo aqui. Olha o que acontece. No próximo vídeo vocês vão saber o que é que eu tô fazendo. Então não deixe de acompanhar. Esse foi apenas um daily vlog com som, com resenha. Como sempre, é vídeo de transição. Mas esse vídeo aqui vai ser bacana, viu? Né, veinha? A minha pulseira. Aí, ó. Tem mais de 1000 conto nessa pulseira. Então é isso aí, galera. Valeu, deixa aquele like topado, que próximos vídeos vocês vão entender o que é que eu tô fazendo.